E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa, porque, mano, eu tô com um desafio aqui pra me fazer junto com meus amigos muito louco. Vocês estão vendo aqui essa ponte na piscina? E ali vocês já enxergam o Cristiano Ronaldo do camelô, né? Que ele tá ali. Meu Deus do céu, mano. Mas gente do céu. E o que acontece aqui, galera, é que a gente vai fazer um desafio. O Eduardo ali topou fazer esse desafio junto comigo, que vai ser passar essa ponte aqui, mano, com o novo patinete. O novo patinete, mano, lançamento aqui do canal, ó. Os interesseiros endoida com esse patinete. Você viu, né, mano? Que a interesseira ficou brava porque eu fui encontrar de patinete. O que que tem a ver, mano? Quem que vai encontrar a Delis de patinete? Eu? Ué, se ela for gente boa mesmo, ela não vai tirar você por causa do patinete. Ela vai falar, não, vamos de Uber, coloca o patinete aí dentro, entendeu? É, não tem escapatória. É, mano, sei lá. E temos aqui também um cara ilustre, né, que você é roupa de fazer desafio de piscina? Ah, eu tô pronto pra tudo, filho. Meu Deus do céu. E temos aqui também a BMX, moleque. Essa daqui, ó, veio no canal esses tempos. Essa BMX aqui causou já também. Já trolei interesseira com essa BMX. Eu acho que todo veículo de grande porte aqui em casa, a gente dá uma trolladinha, né, mano? Ó a BMX, véi. Meu Jesus amado. Ô, será que dá pra passar a ponte com a BMX também ou só com o patinete, mano? A BMX é fácil. Eu acho que pra começar, nós tínhamos que fazer com a BMX, você não acha? Eu consigo com a BMX. Hã? Eu acho que eu consigo de BMX. Vamos tentar uma aí já? Eu já? Já vai lá então, vamos. Mostra que você é moleque brabo. Habilidades? Mostra que você é moleque brabo. Quer saber das minhas habilidades? É, eu quero ver, mano, se você domina mesmo, velho. Não, não vale empurrar. Hã? Não. Será que domina, mano? Será que domina? Ai, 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 caiu. Ai, caiu. Ai, caiu. Olha, rapaz, passou, mano. Bom, ele tá com as habilidades de Grayskull mesmo, tá hein? Bem, viu? Agora, mano, eu quero ver o seguinte, velho. Se dá pra passar com o patinete louco da cabeça, velho. Esse aqui é o meu novo patinete. Vocês estão vendo, mano, que ele é tunado, já meti o dedão ali. E ele tem até pezinho, ó. Olha aqui, ó, o pezinho dele. Não é muito dos grandes, né? Olha o tamanhozinho dele, ó. Pezinhozinho assim, ó. Mini. Mas, ó, ele é bem firme, é bem robusto, né? É bem potente. E esse patinete aqui, mano, tem um esquema, tá ligado? Que é muito louco, mano. Ele, sei lá, ele é muito veloz. Você sentiu que ele é veloz? Não. Ó, dá um embalinho, mano. Você vai até no Japão, tá ligado? Vai até no Japão, tá ligado? Eu pensei em fazer um desafio descendo do escorregador com o patinete, mas descer ali de patinete, mano, é um negócio meio cabuloso, tá ligado? Eu não sei, mano. Você não teria coragem, não, mano? Não, com o patinete não. Vai lá, lá de cima, mano. Ó, as rodinhas desse patinete aqui é lisa e lá é uma lona. Então, mano, mas seria adrenalina, né, mano, descer de patinete lá do escorregadorzão, ó lá, porque tá escrito lá, senta e desce. É, lá, senta e desce, tá ligado? Desce direto, mano. Agora eu quero ver, vamos ver, manda outro aí, vamos ver se tá dominando mesmo. Lá vai ele. E lá vai ele. Ai, tá pega. Ô, louco. Não. Parece que tá fácil, né, mano? Agora eu quero ver de patinete, velho. Será que eu atravesso, mano? Ah, ai, gente do céu, mano. Não sei se vai dar, hein? Será, mano? Ó, vamos fazer o seguinte. Vamos pro teste aqui. Galera, tem que deixar muito like nesse vídeo, sério. E se inscrever aqui no canal. Se esse vídeo aqui pegar 100 mil likes... Não, vamos ser mais modesto. 60 mil likes. Fácil. Eu desço do escorregador com patinete, meu mano. Meu Deus. 60 mil likes. Não, mas que eu desço, velho. Acho que você tem que pôr mais. Porque é hardcore descer com isso aí. 60 mil likes, mano. Meu 60 Deus. Mil likes já é bastante like, entendeu? E seria divertido. Você tá achando que eu tô com medinho de descer dali, mano? Seria a coisa mais top do mundo. Eu acho que você tá com medo. Acho que ia ser muito louco descer aquilo ali de patinete. Então, tipo assim, tá lançada a meta aí pra galera. Nossa. Bom, mano, ai, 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 ai. Deixa eu preparar aqui, ó. Uma câmera, vamos preparar uma câmera, porque, mano, olha isso, velho. Olhando de fora, parece fácil, tá ligado? Só que a bike, eu acho que é mais fácil, porque ela vai em linha reta. Agora o patinete, ele é meio desgovernado, né, mano? Ah, com a bike, eu duvido você ir com uma bike. Com a bike? Com a bike. Ô, louco, com a bike... Eu atingi com o patinete. Com a bike é mais fácil. Não é? Vou tentar com a bike, então. Com a bike, vamos ver. Hã? Isso, tomara que não. Primeiro, você vai ver. Mano, vamos ver. Deixa eu colocar o patinete aqui no pezinho. Ó, ó, parece moto, né, mano? É, moleque. Agora de BMX, mano, será, velho? Vamos ver se você dá conta. Eu fui duas vezes e não caí, hein? Foi duas vezes e não caiu? Mano, eu acho que vai numa boa, hein, velho? Vamos ver. Ih, mano. Cai, cai, cai. Ah, tá treinado. Cadê o freio? Não tem. Tá travado.
Mano, tá. Agora que o bicho vai pegar, Eduardo. De patinete, mano. Meu Deus. Achou que, ó, BMX é fácil, mano. Porque você consegue pedalar ela. E o patinete? Ó. Mas daí você pedala com o pé também, assim. Não, patinete, o negócio é o seguinte. Tem que ser um pedalada só. Porque senão vai ser fácil. Nossa, entendeu? Vai ser, acho que vai ser difícil equilibrar com isso aí, hein? Se for pra ir dando pedalada, vai ser fácil. Porque a cada pedalada você dá uma equilibrada. Você não concorda? Não concordo. Então. Também acho, mano. Ó, aí, aí. Vou posicionar aqui. Meu Deus. E o Ian? O Ian, você não vai nenhum, Ian? Vamos ver. O Ian, a marica lá. É. Ele tá... Tá ligado? Olha a calça dele. Nossa, na canela. Nossa, que é isso aqui, velho? É estilo. Ah, estilo. Tô vendo. Mano do céu, será, velho? Cuidado, mano. Ai, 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 ó. Vamos preparar aqui, galera. Vou colocar a câmera. 3, 2, 1 e... Partiu. Bora lá, né? Meu Deus. Ai, ai, ai. Ah, mentira. Não, boa. É porque boa. Você se concentrou, mano. Nossa. A segunda bem, vez, a segunda bem, vez sempre dá ruim, não, mano. Sabe o que eu acho que deu sorte? A buzininha, mano. Então vamos lá. A segunda vez sempre dá azar. Meu Deus, olha aí como eu faço perto. Não, não. Toma, Eduardo. Eu quero ver você fazer. Eu vou. Tá aqui, ó. Tá na mão aqui, ó. Vai, mostra que você é brabo. Não, isso aí não vai te ajudar em nada, Eduardo. É, você tá achando que... Isso aí não vai te ajudar em nada. Não vai te ajudar em nada, ó. Tá aqui, ó. O cinturão de Aquiles, ó. Vou te dar o cinturão de Aquiles. Cinturão de Aquiles aqui, ó. Aqui, ó. É um negócio que vai te ajudar, ó. Eu mesmo te ajudo a colocar ele, ó. Coloca aqui o cinturão de Aquiles, ó. Aí, ó. Passou aqui, tá ligado? Vamos ver. Aí, ó. Ó, ele falou que consegue passar. Essa eu quero ver, mano. Vai que é tua. Não, sério. Vai, medo, vai que é tua. Aham, você tá com medo do quê? Hã? Aí, ó. É só aí, mano. Eita, pega. Nossa, ô! Eu recebi adrenalina, hein, velho? É, mano. Ô, não, esse vídeo aqui vai pegar 60 mil likes, eu tô vendo, mano. Tô mano, vendo que vai pegar. Ó, tenta mais outro então, ué. Mas você quer que vá? Ué, eu fui vou, duas. Eu vou mais uma só porque você foi. E tu. O próximo é o Ian. É, se ninguém cair, é o Ian. Se ninguém cair, é o Ian. De roupa e tudo. Vixe, Ian. Se ferrou. Ian. Vai, Ian. Aqui é sua. Vai, Ian. Tira o tênis aí, né? Tira o tênis, pelo menos não rebenta o tênis, não, entendeu? Eu vou conseguir. Mas deixa eu tirar aqui. E aí, olha, tá vermelho já, mano. Dá o cinturão de Aquiles pra ele, Eduardo. Aí, o cinturão de Aquiles. Nossa, você vai cair, mano. Sabe por quê? Eduardo já colocou o cinturão de Aquiles torto, velho. Ai, ai, ai. Vamos arrumar aqui, ó. Aí, Ian, boa sorte, Ianzinho. Vai. Não, ele consegue, mano. Ele consegue, cair, sem não ajudar ele a cair. Caia. Ai, eu tô nervoso. Vamos ver aqui. Você consegue, mano. Você consegue. O Ian é aqueles moleque criado com vó, não vai conseguir. Vixe, Maria. Olha lá. Eita. Mano, na mesa. Não é tudo, foi duas. Ah, tem que voltar? Tem que voltar, e você vai ter que ir com uma bike também, mano. É. Meu Deus. Ué? Olha lá, tá achando o quê? Tá achando que quer ser louco da cabeça e quer ficar só olhando? Tem que ser bom, igual. Vamos ver, você tem que ser corajoso. O Mike atravessou isso aí de Mac em Mac. Se você cair de patinete, vai ser uma vergonha. Vai. Vai no embalo. Nossa. Nossa, mano. Não. Oi, velho. Nossa, mano. Nossa, mano. Ó, beleza, você conseguiu. Mas teoricamente você era pra ter caído na piscina, viu? É, porque não tinha mais piscina, senão. Então, Eduardo, traz a prova final. Patinete. Traz bicicleta. A bike, mano. Traz a prova final, velho. A prova final aí. Vou trazer essa bike fora, vou levar a bike pra ele, mas eu vou passar aqui. Hã? Vou passar. Você vai passar? Não, de bike é mais fácil, ó. Olha lá. Eu achei mais fácil de bike, mano. Agora de Mad Max, dá medo, hein, mano. De Mad Max, mano, Mad galera, velho. Ah, de bicicleta é mais fácil, pode ver aqui, eu acho. Então vai, marcha aí, vamos ver. Vamos ver. Vai, eu te espero aqui do outro lado. Timbalauê. Vai, ó. Claro que sobe. Olha, desculpinha, Eduardo. Vai. Nossa. Bom, passou, mano. Passou na prova. Tá de parabéns. Muito bom.
tem que voltar. Todo mundo foi voltou de bike. É, ele só foi uma, né? Tá bom de memória. Tem que voltar, mano. Tem que voltar. Toda ida tem uma volta, entendeu? Agora é a hora. Agora eu quero ver. Vamos ver se ele atravessa. Ô, louco! Ô, o Eduardo tava aqui, mano, chacoalhando a tábua, velho. Faz isso aqui, ó. Uia, velho. Que da hora! Bom, desafio cumprido aqui, mano. Deu certo. Conseguimos atravessar a ponte com o patinete. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Tanto eu, tanto o Ian, quanto o Eduardo conseguimos atravessar os três com os itens aqui da casa. O Eduardo tentou fazer um vídeo com a mini moto, mas não deu bom, né? Caiu com a mini moto, mano. É, acontece, né, mano? Acontece, tipo, nas melhores famílias isso, né? Do filho cair aí com a mini moto numa rampa, na piscina. Agora, reza. Reza muito. Por quê? Pra meta não chegar, mas descer aqui no 110. Eu quero que a meta chegue, porque eu gosto de emoção. Então, ó, deixa o likeão aí, compartilha esse vídeo com seus amigos. Se inscreve aqui no canal, tem vídeo novo todo dia, 12:00 e 6:00 da tarde. E bom, por hoje é só. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Meu!